algum. Se você não está inscrito no canal, se inscreva, curte, comenta, compartilha, dá um junto nesse, dá um like aí, vamos fazer parte dessa família, crescer juntos nessa bagaça. Bom, gente, mudando hoje um pouco da linha de raciocínio, falar aqui sobre opinião e acusação. São comentários aí que podem, que são distantes, mas podem se agregar, sim. Por exemplo, você pode ter uma opinião sobre mim. Você tem o livre-arbítrio para opinar sobre qualquer pessoa da Terra. Pode falar que eu sou um cara burro, pode falar que eu sou um cara ignorante, pode falar que eu sou um cara grosso. Isso é uma opinião. Opinião sua, você tem direito. Não chega a ser uma verdade, tem o direito de ser opinar. Agora, com relação a acusações, a partir do momento que você falar assim, o Wagner é ladrão, é diferente. Você me acusou. Então você tem que provar. Mas a opinião, assim como existem formadores de opiniões, supostamente ela pode se tornar uma verdade. Se a pessoa conseguir provar que aquela opinião dela é verdade e ela formar opiniões, então ela se torna verdade. Por isso que existem os formadores de opinião. Mas, como eu disse, em questão de opinião, todos nós temos livre-arbítrio para opinar. Mas acusar, não. Acusar, você tem que ter certeza, fundamento, provas para fazer qualquer acusação. Mas opinar, eu nem ligo. Tanta gente que opina sobre mim, eu nem ligo. Principalmente em questão de... Na verdade, as pessoas... muitas pessoas classificam o termo ser grosso com pessoas que falam a verdade. A verdade, logo se vê que a verdade muitas vezes dói. Já a mentira é fácil de ser engolida. Você pode falar o que a pessoa quer ouvir. De uma forma ou de outra, essa pessoa acaba não sendo a pessoa grossa. Então é isso, gente. Opinião e acusação. Discrepante, mas ao mesmo tempo pode chegar bem próximo. Se você não está inscrito no canal, se você está chegando agora, curtiu o conteúdo, se inscreva. Beleza? Curte, comenta, compartilha. Tamo junto. Força e honra. Beijo no coração.